Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira, amanhã já é sexta, né? Misericórdia. Peço pra vocês deixar o like. Gente, lembrando vocês que estou participando do Desafio Millions, eu vou deixar aqui o link pra vocês votarem em mim. Pode votar, assim, se votou em mim, votou em outro participando, pode votar assim, são quantidade, mas não pode votar duas vezes a mesma pessoa, né? E, gente, estou com uma parceria aqui nova no canal. Vocês já devem ter visto o vídeo aí. É uma pessoa humilde, igual eu mesmo, gente. E me identifiquei muito com ela. E ela falou que se inspirou, né, em mim e outro youtuber pra começar o canal dela. Então, gente, isso me enche de alegria, sabe? Eu vou deixar o link do canal dela aqui, a Sara, tá? Eu vou deixar o link aqui pra vocês e lá ajudar ela também, tá? E outros canais aqui também, né, gente? Que eu tenho várias parcerias aqui pra vocês conhecer. É só baixar o vídeo que tem muitos canais pra vocês ir conhecendo, tá? Olha, gente, o tempo tá assim nublado. Coloquei esse paninho aqui pra dar uma secadinha. Ele tá meio úmido, sabe? E a pia eu vou deixar aqui, daqui a pouco eu vou lavar a louça de novo. E ó, saladinha de tomate aqui. Ó, meu almoço, gente. É bife acebolado, arroz e o feijão. Esse aqui tá pendurado aqui, pra mim, a gente tava assistindo o vídeo, né? No YouTube. Então, quando eu tô fazendo almoço, gente, eu vou aqui assistindo, ó. Que isso aqui é do GPS. E tô conversando aqui com quem mesmo? Com a Simone, gente, né? A Simone Guedes. Ela tem um canal aqui no YouTube também. E, gente, viramos amigas, sabe? É muito gostoso isso. Quando a gente começa como uma parceria e termina a amizade. É muito gostoso mesmo. Então a gente tá conversando ali, eu chamei ela pra fazer o desafio de R$ 5. Mas, né? Ela falou pra ela difícil por causa dos gêmeos, verdade. Realmente é difícil. E ela vai viajar, né, gente? Coisa de lazer, né? Então, esse desafio vai ficar só pra mim mesmo. Acho que só eu vou fazer. E é isso, agora vamos almoçar. E, gente, adivinha o que nós comprou? Vocês têm que adivinhar. Porque, olha, fazia tempo já queria comprar esse aqui, ó. Tempo. Que nós comprou uma vez, mas estragou. Foi bem baratinho na época. Assim, barato demais não, né? Mas foi barato. Então, adivinha o que, como que é? Vocês deviam dar um prêmio pra vocês. Um prêmio. Olha que nós comprou! O abacaxi do sol! Que bonitinho, gente. Ó, que fofinho. Dois sapatinhos. Ela é bem. E ela tem no fundo, ó. Ela fica vermelha no escuro, ó, na luzinha. Ó, pra vocês verem assim, dá pra ver, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Que legal. Caixinha de som, ó. Tá meio mais alto pra ouvir. Esse computador não dá pra ouvir nada, gente. Oi. Ah, eu vou co colocar o almoço da Maria, gente. Tô aqui, eu comecei. Ela vai falar, vou começar a gravar um vlog. Tô com a mesma blusa, gente, mas ela tá limpinha, tá bom? Eu tenho muitas blusas ali, mas eu coloco essa porque. Não sei, gente. Vocês são assim? Eu coloco porque eu não sei, eu gosto dela. Vou colocar a comidinha na Maria. Maria. Ó, fiz arroz, né? Lembra que eu falei pra vocês de comprar legumes? Compramos tomate. Tomatinho, ela veio bem lavadinha. E vou dar pra ela. E o feijão, gente, é muito importante porque ele é cheio de ferro, tá? Uma carninha pra ela. Cebolinha. Cebola. E vou colocar tomatinho. Ama tomate. Ama, vou colocar os cubinhos mesmo. Cubinhos. Colocando aqui, gente. Que delícia, né? Muito bom. Demais. Tomate com. Eu mesmo, gente, eu sei que não pode. Tem costume de temperar. Um olhinho, você não tá mais de carne. Mas meu óleo, pode, né, também, porque é banho de porco, então faz tanto mal. Mas é isso, gente. Espero de coração que vocês continuem assistindo meu vlog. Depois dos meus vídeos, né, assistir, vão no canal das parcerias que eu indico sempre pra vocês. Quando eu indico, gente, porque realmente é canal simples igual o meu, tá? Não é canal cheio de titi, não, tá? Mas é isso, povo. Já almoçamos, povo. Esse bife de hoje tava com gosto de fígado de boi, gente. Deixa aberto que eu vou lavar. Eu não sei, mas tava com gosto de como fala? De fígado, gente. Não sei, hein? Muito engraçado. Não é aquela mesma carne que eu mostrei pra vocês no vídeo, não. Aquela acabou. Esse é outro bife, tá? De outro assunto. Desengraçado mesmo. Mas é isso, gente. Agora vocês vão ficar aí comigo. Gente, eu sei que vocês gostam de vídeo não muito com edição, tá? Porque assim, quando eu coloco uma edição a mais, eu recebo comentário, ah, Rafa, deixa mais natural. Porque, assim, 99% gosta de natural, entendeu?
Então, hoje eu vou dar uma ediçãozinha porque eu tô com um pouquinho de pressa. Quero lavar essa louça logo. Olha que mosquito, gente. Mosquito não dá sossego, entendeu? Então, vocês vão ver lavando louça aí, vão ver eu na geral aí, tá, gente? Tipo assim, né? Fazendo tudo. Olha como se mexe a gasolina, pô. Vamos lá. É de chacoalhar. Explode, não e surto. Aí, então, é perigoso. Gente, olha onde eu coloquei vocês lá em cima, ó. Vou ter que tirar vocês ali agora. Vou ter que fritar. Aqui, na verdade. Olha, gente, tá nublado. Verdade. Ó, vamos pôr gasolina na máquina para roçar a grama da dona da casa, pô. Roçando a nossa ali, ó. Posso dar uma reseladinha, mas acho que não sei. É, se precisa, mas precisa de folha. Eu falar que não precisava. Fazer de folha. E aqui em cima acho que tem carpia. Acho que eu vou pegar como que é? Como fala? Nem sei o nome do negócio, uma enxada. E eu vi uma carpinha aqui, povo. O que vocês acham? Eu carpinho nesse quintal aqui, ó. Nossa, gente, demoro, né? Olha, então é isso. Olha a bagunça básica. Olha o que me carrega ali, gente. Bagunça. O que vocês carregam no porta-mala de vocês? Ali só tem bagunça. Ó, me carrega o pingo também, ó. Não é pingo? Tô brincando, gente. Carrega pingo não. Falar assim, vocês levam sério daí, né? Já viu, né, povo? Guardar esses chips aqui. Tá, acabei de abrir, nem comeu nada, né? Mas eu vou fechar. Até bom, né? Que não come nada mesmo. Gente, o meu pó do self quebrou. Aí o que que eu fiz? Coloquei vocês naquele suportinho, sabe? De pó do self. Vou mostrar ali no espelho como que tá. Tá, vou mostrar pra vocês. Vocês falar que eu não tô mentindo. Quer dizer, não sei se é isso que fala. Ó. Gente, tá assim, ó. Só o suporte aqui. O negocinho, ó. Aí eu ia falar mostrar aqui embaixo, mas tem como. Ah, não tem como mostrar. Mas aqui embaixo, assim, ele. Onde rosqueia. Quebrou, tá bom? Mas é isso, gente. Sei como vocês estão aí. O que vocês acharam da minha caixinha, povo? Vocês acharam bonitinho? Eu tô achando um jeito de gravar pra vocês. Um jeito mais melhor. Papai vai todo equipado, filha. Vai colocar o cinto. Olha. Vamos lá, vou pegar meu. Oi. Olha aqui. O que que tem? Ali. O que? Ai, que nojo! Uma lesma, vou jogar sal nela. Que naiva, vou comê-lo, que nojo. Olha, ele vai lá roçar grama, gente. Ela pediu toda vez que uma roça nossa, ela pede pra roçar dela ali. Ela pediu. Quando fosse roçar aqui, né? Roçou nossa ontem de ontem, mas ontem começou a chover muito, daí não deu pra ir lá. Mas agora ele vai roçar. Gente, olha a nossa amiga. Ô, gente, o que que vocês fazem quando vem uma dessas? Você joga sal? Eu sei que pode ter gente que fala, nossa, tadinha, jogou sal, meu Deus. Gente, mas ela volta de novo, sabe? Ela, se deixar, ela volta e ainda ela volta com tudo. Ela volta pegando as coisas aqui, gente. Pegando aqui, gente. Ó. Gente, se deixar ali, ela é nojenta, sabe? Ela passa na pia de louça. Ah, não, eu não gosto de trem, não. E, sinceramente, gente, eu sou assim. É. Eu invadi o meu. Ô, Maria, o que você tá fazendo aí? Oi. Não, deixa, não coisa não, que nojo. Invadi o meu ambiente, né, gente? Enquanto elas estão no dela lá, tudo bem, mas. Oi. Que ideia que você teve? Falece? Que lesse? Aquela lesma, né? A menina falou lesse, era o nome da cachorra da minha sogra. Bom, gente, falei que ia passar correndo o vídeo, né? Mas vamos lá, eu tô tendo coisa pra falar aqui. A Maria quer que eu faça uma cabana. Menina ama cabana. Pensa uma menina que ama cabana, é a Maria. Eu não sei o jeito que eu vou fazer, não faço ideia, mas eu venho aqui falar com vocês, né? Eu vou fazer aqui na cama mesmo. Uma cabana, não sei que jeito. Gente, olha a cabana que eu fiz. Gente, é improvisado, só pra entreter. Ela gosta disso, né, Maria? Ela ama isso, gente. Que bonitinho. É a boneca. O que que você achou dessa cabana? Carinha dela. Tá vendo o desenho aqui, ó. E é isso, gente. Eu tô tentando fechar essa porta, mas acho que o som vai ficar muito abafado, né? Por causa da caixinha. Eu não gosto de porta de guarda-roupa aberta, gente. Tenho um pavor, entendeu? Não gosto mesmo. Pouco, vou tentar fechar ela. Aqui estragou a rodinha. Aí se eu fechar é perigoso, né? Cair no meu pé.
a porta como fez um dia. Um dia quase perdi meu pé, gente, sim. Que eu falo, quase perdi, porque caiu em cima do meu pé, gente. Mas que dor foi aquela? Misericórdia. Mas é isso. Gente, lavei essa tampinha aqui, que é do sal, né? É da marca Tupperware. Até acho que tem essa e outra só. É outra mais grande dessa da Tupperware e mais nada, gente. Porque é muito caro, né, essa marca aqui. Mas é muito boa, demais, gente do céu. Aí eu lavo, sabe por quê? Porque chega uma hora que vai encardindo se eu lavar. Tanto você pegar, fechar, abrir, fechar, né, encarde. Tem que sempre manter bonitinho, né? Ainda mais quando visita, vem assim, né? E se vê que tá sujo, né, gente? Mais que visita, assim, repara, né? Fala, nossa, tá sujo. Vou passar isso aqui. Aí eu vou enxugar, lavei a tampinha do alho também, gente, ó. Lavei bem lavadinho, ó. Tinha caído gordura de porco aqui. Aí eu lavei, ó. Bem lavadinho, ficou assim, ó, bem lavadinho. Aí eu guardo, ó. Ficou bem bonitinho, né? Aí eu guardo aqui, ó. Aí, é que é um... coisa aqui de... deixa eu colocar vocês assim. Não dá, né? Vou colocar vocês assim. Gente, eu vou guardar aqui, ó. Caiu o fermento. Aí. Oi. Aí, pronto. Gente, é muito cheio de coisinha aqui, ó. Graças a Deus, né? Ó. Andei arrumando, mas, gente... é uma baguncinha básica. O que que o Mari tá aprontando? Ó, gente... tem que fazer assim, essa sardinha tem que comer. Coloquei salzinho aqui, mas ficou um gosto de canela, gente. Então eu não gosto não, sabe? Eu não gosto dentro do sal, ó. Deve ser alguma coisinha. Mas eu não gosto, tipo, sal com gosto de canela. Tinha canela aqui. Aí eu queria aproveitar esse aqui e coloquei sal. Mas sei lá, né? Aí, já tô fazendo todo o meu serviço, né? Vocês viram ali, eu lavando louça. Aí eu mostrei o Facile, que ele quer desengordurante. Mostrei, depois eu passei no meu fogão. Ele é muito bom, gente. Eu super indico pra vocês. E encerrar o vlog, né? Porque eu falei demais, né? Verdade. Meu esposo tá ali ainda rastelando a grama, tá chuviscando, né? Mas tá ali rastelando, tá ficando bem bonitinho, né, gente? E eu tirei a blusa porque me deu até calor fazendo serviço. Meu banheirinho ficou bonitinho, do jeito que eu gosto. E, gente, vocês sabem que eu limpo o bebê todo dia, minha casa, tudo, né? Organizo todo dia. E pra... no vídeo quase não dá pra ver esse tapete, né? Ó, eu tiro esse tapete e passo um pano aqui. Eu ajoelhada no chão, passo o pano nesse piso branco, aí vocês sabem, né? Encarde. Eu, como vocês sabem também, eu desencardei aquele ralinho ali. Passei aquele produtinho caseiro que eu sempre compro de um irmão. Ele dá aquela espuma, né? Pro carbonato. É bom, acho que isso limpa bastante também. E o vaso também limpei. Gente, eu amo crochê, amo, amo. Então, o único que eu tenho é esse aqui. Por isso que você sempre vê, tem que comprar outro. A pia eu lavei com detergente. O espelho eu também limpei, ó. Vocês veem, gente, tô com saia comprida hoje, ó. Que tá frio. E apagar a luz. A cozinha ficou assim, ó. Esse paninho que a Linda me mandou. É, ele não tá sujo, tá, gente? Esse dia mesmo eu coloquei ele aqui. Coloca ele pra enfeitar, que ele é lindo, né? Ó, o gás tá desligado. Tudo limpinho. Eu limpei o micro-ondas. Todo dia eu passo um pano aqui no micro-ondas, na copa, ó. Na copa que eu falo é o armário, tá? Tem lugar que fala copa, eu falo copa. Armário, tanto faz.
A pia, ó. Joguei aquela aguinha básica, eu gosto de jogar. Pra dar uma limpada. O lixinho também troquei, ó. Aqui tá. Joguei uns lixinhos, mas tá vazio ainda. Eu lavei todo esse joguinho. Quem lava o joguinho toda vez que lava a louça? Eu, né, gente? E isso aqui que eu falei pra vocês que é bom, gente. Tá quase acabando. Ele tá, deixa eu ver onde. Não dá pra ver. Mas ele deve estar pra cima. Por aqui, sim. Por aqui, sim. E aqui, esse potinho, gente, eu uso pra pôr água sanitária, jogar o paninho de molho da pia. E esses aqui também, eu deixo de molho, assim, ó. A escova eu deixo de boca pra baixo e o rodinho também. Ele tá branquinho, enfim. Eu sempre troco também, porque o paninho ele vai rasgando. As cadeiras, eu já vou tirá-las, porque já limpei o chão, né? Varri ele. Então, gente, a roupa não vai dar pra tirar, que tá úmida, vocês acreditam? Lavei terça, hoje é quinta. Pra vocês verem esse dia chuvoso. Olha quem tá rastelando a grama. Os anjos. Ó, tá rastelando, olha que bonito que fica, gente. A diferença, ó. Fiquei bem rasteladinho, ó. E lá cheio de grama. Sei lá, terminou na dona da casa. Agora ele tá rastelando aqui. Bom, a pia terminei já, gente. Olha que beleza. Só joga uma aguinha pra dar uma enxaguadinha. Olha lá o fogão bonitinho. Maria tá brincando ali, ó.